Historinhas em Barulho na Praça. Nossa, reformaram toda a praça. Ela ficou maravilhosa. Toda nossa, toda nossa, É toda, toda nossa. nossa. Praça Tiroli Tirolá. Essa praça é toda nossa. Essa praça é toda nossa. O que vai, o que vai, vem. Mas o que você tem na mão aí? Olha só, amigão, eu tô com meu celular MP3. Ah, que legal, que legal. Sabe por que eu trouxe ele? Porque hoje eu tô a fim de ouvir um barulho. Então vamos fazer barulho. Eu fiquei sabendo que na nossa praça tem um rapaz que não gosta muito de barulho, que é o Guarda Alegria. Guarda Alegria. Mas Ele é muito exigente. Será que ele tá por aqui hoje, o Guarda Alegria? Ele não tá aqui não, então vamos aqui pro cantinho. Vamos ouvir o nosso som. Vamos escutar o nosso som. Vamos ouvir. Qual música a gente pode ouvir? Não sei. amigão? Vamos dançar. Quero dançar. Vamos ouvir. Viemos para te alegrar. Vamos Vamos lá? lá, vamos lá. Viemos pra te 1, alegrar. 2, 3 3 e... Tiro, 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 Tiro da pista. A sorrir. Parou! Parou. Aqui no canto dessa praça que não pode fazer barulho! Por quê? Se fizer barulho aqui no canto dessa praça que eu vou multar vocês dois! Nossa. Por quê? Eu já avisei! Se eu pegar vocês fazendo barulho aqui, eu vou multar vocês, entende? Então tá bom. Nossa, o Guarda Alegria tá muito chato hoje, Tiro lá. ele não pode multar a gente não, porque eu não tenho nenhum dinheirinho. Nem eu tenho nenhum dinheirinho. Ó, já que ele falou que a gente não pode ouvir música aqui e dançar aqui, vamos pro lado de lá. Vamos pular de novo. Ai. Põe aquele forrozinho. Qual forró? Aquele forrozinho lá. Não sei, qualquer forrozinho. Vamos colocar esse aqui, ó. Vai. Eu já falei! Vocês dois, seus palhaços, pelo amor de Deus! A praça é brúsbica! É pública! Não pode fazer barulho! Nem aqui e nem aí também! Eu tô avisando pela segunda vez! Então não pode barulho nem Nem aqui. ali! E nem E aqui. tenho dito, se fizer barulho de novo na praça, eu vou dar multa! Alegria. Vem cá. Vem cá. Vem pra cá. Não pode nem aqui, Nem ali! E nem ali! nem aqui, Coisa que não tá certo, que tá errado! O que tá certo e o que tá errado? Vocês me pegaram! Não vai fazer barulho aqui não, tá Não bom? pode fazer barulho nem aqui, nem aqui, nem aqui, nem ali! Tá bom, não fica triste tá bom, não, tá tá? bom, vai lá. Vai lá, deixa nós. Ele ficou emocionado. Ele ficou muito emocionado, Tiroli. Ó, já que nós não pode fazer aqui e nem ali, vamos fazer Aqui no meio. aqui no meio. No meio da praça. No meio dessa praça linda. Então vamos. Vamos fazer um barulho aqui. Agora eu vou soltar um batidão. Solta lá, DJ! É o possível! Eu já tô por aqui com vocês dois, seus palhaços! Calma, alegria. Não fica bravo com a gente, não. Eu já falei que a praça tem o nome de vocês, É. mas não pode fazer barulho nem aqui, nem nesse canto aqui, nem no canto de lá, nem no meio da praça, seus palhaços! Você não pode fazer nem aqui, e nem ali, e nem aqui. Então eu não sei. Você sabe fazer barulho? Olha, o negócio que eu sei fazer é barulho! Ele fez barulho! Ele fez, amigo. Pegamos ele! Ele achou que não ia fazer barulho, mas ele também faz barulho. Ele fez Olha. barulho! Seus palhaços, vocês vão ver na próxima vez eu... Você!